Ora boas pessoal, Pegaso para mais um vídeo e bem-vindos ao meu canal Pegaso Vapefly. Ora pessoal, se por acaso são novos por aqui, pá, não se esqueçam de subscrever o canal aqui do vosso lado direito, basta clicarem no íconezinho e subscrever para estarem a par das novidades. Se não são novos por aqui, provavelmente já subscreveram o canal e vamos então ao tema do nosso vídeo hoje. Ora, eu finalmente tive um bocadinho de tempo e já estou há 2 ou 3 dias para vos apresentar este vídeo. Hoje vamos fazer um follow. E vamos fazer um follow do Merlin Mini da Augvape. Merlin Mini da Augvape, eu fiz a review. Vou deixar aqui a review para caso vocês tenham interesse em verificar. Mas estamos aqui a fazer um follow porquê? Ora, normalmente um follow faz-se quando, se após a review e após a utilização, se detecta qualquer coisa de anómala no atomizador. E efetivamente é isso que nós estamos aqui a fazer. Eu, com a utilização deste atomizador em dual coil, isto aconteceu-me inicialmente em dual coil, mas eu depois verifiquei e em single coil estava exatamente na mesma. Ou seja, aconteceu-me primeiro com o deck de dual coil. Ora, e o que é que me aconteceu? O que me aconteceu foi muito simples. Eu estava a utilizar a Predator 228 da Wismec, penso que até utilizei este atomizador na review, e tinha estado a utilizar frequentemente, até gostei bastante do atomizador, achei simpático, especialmente em dual coil, tirando o facto de estar sempre a encher, até era um atomizador bastante porreiro, bastante bom, e comecei a notar, uma vez que desenrosquei para trocar de atomizador, comecei a notar uma gota de líquido no conector 510, ou seja, no pin 510 da box. E, na altura, não dei grande importância, limpei. Isto, para quem não sabe, antigamente acontecia com alguma frequência, condensava algum líquido aqui no conector, mas era uma coisa mínima. Passado algum tempo, o botão da Predator começou a deixar de responder imediatamente. E eu comecei a achar estranho. E então tirei o nosso Merlin Mini e vi novamente, neste caso já não era uma gotícula de líquido, era uma poça de líquido aqui em cima do conector. Fui verificar, este gás está a dar leak pelo centro do pin positivo, do conector positivo. E isso fez com que o líquido se infiltrasse através do conector da Predator 228 e foi para o anterior e bloqueou o botão. Ora, eu entretanto tive que desmontar a Predator 228, já fiz a limpeza e efetivamente consegui recuperá-la. Mas isto é um problema muito complicado, muito grave e que eventualmente pode-vos dar cabo das boxes, uma por uma, e se vocês não se aperceberem, então vai dar-vos cabo das boxes, certamente, com infiltrações de líquido pelo pin 510. Ora pessoal, como verificar? É muito simples de verificar. O que vocês têm que fazer é pegam no atomizador, colocam o conector 510 na boca e puxam. Se sair ar, vocês sentem dentro da boca. Se passar ar, se sair algum ar pelo conector, ele está a dar leak. Pessoal, não usem ou têm que resolver o problema, porque se continuarem a usar, mais cedo ou mais tarde vão ter líquido dentro da box e isso vai-vos dar cabo da box. Se não der cabo, vai obviamente dar problemas de funcionamento e para alguns utilizadores depois pode não ser muito fácil de resolver. Eu felizmente consegui resolver o meu, mas deu-me bastante trabalhinho, digo-vos já. Ora, isto aconteceu no deck de dual coil, que está aqui, e aconteceu no deck de single coil. Eu no deck de dual coil não consigo resolver. Ora, existe um vedante, um O-ring, que está no centro do pin do deck e provavelmente é daí que vem o leak, o O-ring não veda o suficiente para impedir que o líquido passe para baixo. No deck single coil consegui resolver. Ora, vamos então fazer o close-up para vocês perceberem como é que eu resolvi e vou-vos explicar também novamente o que é que aconteceu e qual terá sido o problema. Não se esqueçam de verificar os vossos atomizadores todos. Qualquer atomizador que vocês façam isto e passe ar pelo centro do conector, arriscam-se a que o líquido vai parar dentro da vossa box e a box vai, obviamente, mais cedo ou mais tarde, dar o berro por esse motivo. Pessoal, vamos ver o close-up e depois já voltamos para um face-up para falarmos mais um bocadinho sobre esta situação. Até já!
Ora pessoal, temos aqui o nosso Merlin Mini e vamos então ver aqui qual é o problema. Ora, o problema é que este isolador que está aqui à volta do nosso pino 510, ou eventualmente com o calor ou por outro motivo qualquer, mas pode eventualmente até estar mal desenhado, mas pode ter sido com o calor, vai reduzir, ou seja, vai deixar ar entrar entre o isolador e o pino. Ora, obviamente que se o líquido chega ao deck e entra depois aqui na câmara do airflow, vai escorrer pelo pino positivo e vai automaticamente chegar ao conector 510 do vosso modo. Ou seja, vou começar a ter um leak que pode ser oculto, ou seja, vocês podem não se aperceber, e vai leakar diretamente para dentro do vosso modo. Isto se o conector 510 do modo não estiver a fazer uma boa vedação. Ok? Pessoal, este é o problema. Relativamente ao deck dual coil, eu não consegui resolver este problema, uma vez que o pino não veda. E, eventualmente, pode ter a ver com este O-ring que está aqui. Este O-ring também pode ser a causa, sendo que não veda o suficiente para evitar que passe ar, consequentemente líquido, por aqui. Ok? Relativamente ao deck single coil, ele, assim como está, deixa passar ar, ou seja, continua a ter leak. Mas se vocês forem aos esperas, tem lá dentro uns O-rings. Eu estou a utilizar estes O-rings que vêm dentro dos esperas, inclusive têm 3 e que eu não sei onde é que eles serão utilizados no atomizador, mas realmente se o colocarmos aqui em baixo e colocarmos o deck single coil, ok, vamos experimentar. Ok, e já não passa ar e consequentemente líquido, ou seja, temos ali uma vedação que é providenciada por aquele O-ring. Mas ele só funciona no deck single coil, pelo menos eu não consegui que funcionasse no deck dual coil. Eventualmente, este O-ring aqui, que vem de origem e que não existe nos spares, engraçado que não existe nenhum nos spares, ou seja, não é providenciado. Se for colocado um O-ring bastante mais grosso, é possível que vocês vedem esta fuga. Mas mais importante que a vedar é detectarem. E para detectar, obviamente, vocês têm que fazer aquele processo que eu já vos mostrei no início do vídeo. Bom pessoal, foi este o close-up, vamos para o face-up e falar mais um pouco. Ora pessoal, foi este o close-up. Eu peço desde já desculpa pelas imagens, há ali algumas imagens que não estão nada bem. Peço desculpa, mas eu estou com pouquíssimo tempo para fazer este tipo de coisas. Epá, e pura e simplesmente não vou gravar outra vez o vídeo porque não tenho tempo. Eu acho que deu para perceber. Epá, eu também não sou profissional. Aqui a minha intenção é ajudar-vos naquilo que conseguir. Peço desculpa pelas imagens. Eu sei que não é a melhor forma de vos apresentar as coisas. Mas, como vos disse, epá, eu não vou repetir as imagens. Bom, pessoal, no deck single coil está resolvido o problema. Nós puxamos e não sai ar. No deck dual coil eu não consigo resolver o problema. Se, por acaso, alguém resolver o problema no deck single coil e quiser deixar nos comentários, epá, eu agradeço. Aqui sobre o vídeo, sobre o follow, eu acho que efetivamente é uma das coisas que compete a quem faz reviews, quando detecta este tipo de situações, alertar a comunidade. Eu espero que vocês percebam isto. Isto não é por nada de mal. Isto pode nunca vos acontecer. Pode ter sido um defeito único do meu atomizador, mas obviamente que há a acontecer a mais gente. E podendo nós evitar essa situação, acho que é muito importante para nós reviewers fazermos isso. Bom pessoal, fica aqui o aviso sobre o vídeo. Não tenho mais nada a dizer. Qualquer dúvida, qualquer coisa que eu me possa ter esquecido de explicar, epá, deixem nos comentários. Já sabem, para mais informações sobre o que eu ando a fazer, podem-me seguir nas redes sociais, Facebook, Instagram e Twitter. Subscrevam o canal, apoiem os canais em português. E se gostaram deste vídeo e se por acaso este vídeo foi útil para vós de alguma forma,
deixem-me um polegar para cima e partilhem com a comunidade. Obrigado por assistirem e até à próxima. Vape on!